Nos últimos episódios de Lágrimas da Tragédia, Maria conhece sua irmã na cidade grande. Mas está aqui o RG. Rodolfo Augusto traz Consuelo para a mansão Hernandes. Maria consegue o cargo de secretária da confecção. Vai trabalhar! Rodolfo Augusto morre num acidente de avião e deixa toda a sua herança para Maria. Ele deixou tudo para mim. A Vina, indignada, recorre à justiça enquanto todos acompanham pelo telejornal. Para o julgamento de Malvina Hernandes. Ela chegou acompanhada de 3 seguranças e já aguarda no local. Eu sou Gioconda Paris para a Televisa. Você o amava? Loucamente. E sua vida? Conturbada. Trabalhava? Todo dia. Eu nunca fui de me queixar, que até da casa eu ia cuidar. Até o exato momento, Malvina tem argumentado muito bem a seu favor. Quando casou? Já faz tempo. Era moça? Que indelicado! E a Maria? Acolhida. Minha irmã ficou sem lar e coube a mim dela cuidar. Mas peraí, isso não é verdade. Ela nem sabia quem eu era. Minha mãe que me mandou vir aqui. Isso tá errado. Faz alguma coisa. Sua falsa! Se comporte. Estão vendo? Mas que ingrata. Ficou triste. Ainda amo. Como vocês podem ver, Malvina faz por merecer. E o testamento? Equivocado. Golpe baixo. Disse algo? Resumindo? Fui traída. Não consigo respirar. Acho que vou desmaiar. Não me ajude. É incrível, Malvina Hernandes acaba de desmaiar em pleno tribunal. Que julgamento, hein? Olha, me desculpa, mas isso não é justo, eu vou ter que falar. Eu vou falar. Falsa! É isso que ela é, sua falsa. Falsa, mentirosa. Isso. Mentirosa, roupa cafona. Roupa cafona, é essa roupa cafona que a senhora tem. Levantei mesmo. Como é que é? Vem aqui, vou dar na sua cara, sua palhaça. Tira a mão de mim, que é isso? Vem aqui, sua palhaça. Eu te odeio. Eu vou dar na sua cara. Ridícula. Nem quis assinar a droga do meu papel. E então, juiz? Malvina, culpada. A Malvina estava aqui agora há pouco e desapareceu. O que está falando, Maria? Ela sumiu? Como por mágica, vovó. Ela estava aqui e um segundo depois desapareceu. Mas isso é um absurdo! Maria, eu conheço a Malvina. Se ela acabou de perder o processo, sei que não vai fazer coisa boa. Acredita mesmo nisso? Pode ter certeza. Minha Santa Guadalupe. Malvina rapidamente vai à confecção para deixar claro o que é capaz de fazer. Consuelo? Cacilda? Crianças? Malvina? Maldita! Malvina, o que aconteceu? Onde estão todos?
Você não soube? Soube o quê? Estão na fábrica. De verdade? Uma família que te amava. Um marido que te amava. E você roubou de mim! Desgraçada! Eu te mato! Chega! Rodolfo! Maria. Você está vivo! Mas é claro, eu nunca te abandonaria. Na véspera da noite de sua fatídica viagem, Rodolfo Augusto bolara um plano para descobrir as verdadeiras intenções de Malvina. Essa mala tem dinheiro pra você se manter. Você tem que se manter no anonimato. Não pode falar com ninguém até que eu te contate. Vista isso e saia inconspícua pela sala. Consuelo, preste muita atenção. O destino do Império Hernandes está em suas mãos. Lamento, meu amigo, mas me ligaram da empresa e precisam da minha presença numa reunião amanhã na Ucrânia. Eu volto amanhã no fim da tarde. Convence a trocar de lugar com ele enquanto ela viaja. Corra! Ah! Não! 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 Não!
não deu pra negar. Tudo que passou fortaleceu o meu amor. Não vou mais lembrar, não vou chorar pelo que foi. Após finalmente se livrarem das maldades de Malvina, todos conseguem se reerguer e melhorar suas vidas. Os trabalhadores da fábrica estão mais otimistas e conseguiram merecidas férias. Cacilda passou a sorrir. Carlinhos está mais maduro. E Matilde, após um longo tratamento, voltou a andar. Consuelo voltou de seu cruzeiro e agora realmente trabalha na mansão. E a nossa amável vovó se recupera com o tratamento de células-tronco. Maldita! Maldita! Você vai me devolver cada centavo que recebeu agora. Meu! Malditos Hernandes, eles me roubaram tudo, mas você, maldita, vai me devolver cada centavo. É meu! Aquela fábrica, aquela casa, tudo é meu! Tudo é meu! Tudo é meu! Maldita! Eu vou pegar cada centavo de volta porque eu vou voltar. Eu vou voltar.